Você aperta pra parar de gravar. Vai lá, professor, vai lá. Thank you.
sério, é sério. Porque tem que ter arte. Thank you.
onde eu sou está aqui nessa noite, amém? Querido, não sei... Essa...
esse negócio dá certo, você tá pegando gente na rua. Mal, é, acho que 15 a 7. O Rodrigo gostou. Mano, eu peguei, tio. Vamos ver. Thank you.